Eu adoro jogar DCS online com meus amigos, seja no servidor online aberto ou num fechado para jogar contra bots. Mas uma coisa que reconheço é que as missões que jogamos acabam sendo um pouco estéreis. Eu vou tentar explicar melhor. Nós podemos jogar DCS como a gente quiser, e nós temos a tendência de jogar missões que sejam mais favoráveis pra gente e de uma certa forma mais simplificada. Por um lado, isso facilita pra gente jogar sem muita preocupação, por outro lado, tira um pouco do desafio do realismo e da incerteza. Fica claro onde estão os objetivos e quem são os inimigos, sejam para evitá-los ou atacá-los. Além disso, costumamos jogar em grupos pequenos de, no máximo, uma dúzia de jogadores. Com isso, o cenário fica pequeno, simples, limpo, como eu disse, estéreo. Aí que entram as operações Spartan, que são organizadas pelo canal Viação Militar. Além de unir os mais diferentes grupos de amigos e esquadrões de DCS espalhados pelo Brasil, os jogos da Spartan trazem um dinamismo e realidade totalmente únicos. Por causa disso, temos mais de 40 jogadores de uma vez só no servidor e temos que lidar com o pandemônio que é uma grande operação aérea. Para você ter uma ideia do que eu quero dizer, quando o chefe de operações fala para o seguinte: uma rota e ajudar outros colegas a bater um inimigo perto deles, eu olho pro meu radar e vejo uma verdadeira salada de frutas. Quem é amigo? Quem é inimigo? Eu tenho IFF, mas que nem sempre ele é muito preciso, principalmente a longas distâncias. Se eu chego muito perto, acabo me expondo pro inimigo e demoro para ajudar meus amigos. Se atiro antes sem identificar o amigo do inimigo, corro risco de abater um amigo. Agora acho que você tá conseguindo entender melhor o que eu quis dizer quando meus jogos com amigos próximos são mais simples e limpos, estéreis, né? Antes eu só tinha que saber operar o avião, já sabia onde o inimigo estava. Agora, eu tenho muito mais pra me preocupar. Tem muito mais amigos no ar, e se eu não tomar cuidado, eu estrago o meu jogo, ou muito pior, estrago o jogo de outro colega. O desafio é maior, assim que o nervosismo acaba aumentando também. O evento que vocês vão assistir hoje é a segunda parte de um novo teatro de operações, o que nós chamamos de Air Tasking Order, abreviado como ATO. Eu participei do primeiro ATO, mas como vocês estão vendo nas imagens do TacView, eu apenas decolei e fui um dos primeiros a ser abatido, então nem tem muito pra mostrar. O segundo ATO, que é o que vocês vão assistir agora, é a resposta dos inimigos contra o nosso país. Então, nesta missão, nós vamos decolar para impedir o contra-ataque deles. Além de tudo isso, tem mais duas coisas que eu acho legal na Sparta que eu queria compartilhar com vocês. A lore, que é a história, né, o background criado em volta dos jogos e também a organização do evento. A lore foi criada e é desenvolvida principalmente pelo canal Viação Militar e conta a história de conflitos entre o país vermelho e o país azul. Nós somos do país azul, ajudado pela OTAN, e estamos em guerra com o país vermelho, ajudado pela Rússia. Então aeronaves e equipamentos têm que ser de acordo com esses países. Além disso, conforme tivermos sucesso ou derrota nos eventos anteriores, podemos ver a lore se desenvolver através das reportagens e jornais fictícios, como vocês podem ver aí algumas cenas aparecendo na tela para vocês. A outra parte que vou usar para enganchar para começar o vídeo é a organização. Os jogadores se inscrevem em diferentes esquadrões de diferentes aeronaves, diferentes tarefas em quatro diferentes regiões do teatro de guerra. Com semanas de antecedência, recebemos documentos com informações de nossas missões, alvos, forma de execução, frequência de rádio para usar e a área de operações com apoio de um controlador de operações que nós chamamos de GCI, codinome Magic. O Magic fica no avião chamado AWACS e reporta posições de amigos e inimigos e nos direciona para diferentes tarefas. Como temos rádios com duas frequências, usamos um para comunicar entre os membros do esquadrão e outro com GCI e todos os outros membros daquela região de operação. O rádio que usamos é um software chamado Simple Radio Standalone, ou SRS. O SRS simula várias coisas como qualidade do rádio, interferência de frequências, distância e terreno. Vocês vão ouvir muita gente falando, mas se vocês repararem do lado esquerdo da tela do vídeo, vão ver dois rádios. O de cima é a frequência de comunicação da zona de operação e o de baixo é do esquadrão Enfield, do qual eu fazia parte, liderado pelo Dan Redfield. E eu era o Enfield 2. E como membro do esquadrão Enfield, composto por 3 F-15A Strike Eagles, nossa tarefa no ATO 2 foi cobrir a região Defesa 2 juntamente com o esquadrão Pontiac, sendo que eventualmente a gente também acabou fornecendo apoio na região de Defesa 3 contra os avanços de aeronaves inimigas. Vocês vão ver que organização e comunicação é muito importante quando tem bastante gente nos rádios, então a gente precisa se identificar o tempo todo com quem é que está falando, com quem vai receber a informação. Bem, eu sei que eu falei muito até agora, mas eu vou deixar a gameplay para vocês curtirem e eventualmente eu apareço novamente para explicar melhor para vocês o que está acontecendo também com a ajuda do TacView. Daí vocês podem aproveitar melhor e entender essa confusão.
Mas apesar de parecer confuso, não tava confuso não, tava tudo muito bem organizado. Espero que vocês gostem e vamos voar. Enfield aqui, Enfield 2 na escuta. Enfield 1 na escuta, sim. O que, que foi essa explosão? Estamos sendo atacados por drone. Enfield 2 rolando. Ah. Fizeram estrago aqui na base, hein? Confirmado, atacando funcionando. 3, confirmado. Funciona. Positivo. 1 minuto pra decolagem. 21 minutos pra decolagem. Vou fazer uma decolagem separada. 3. 2. Field 2, canal do radar B2. Positivo. Field 01, canal Charlie 4. 3. 3, no buraco 3. Field médio. Field médio. Field 01, transfere. Não copiei médio. Contato proa 282, 46 milhas, 9 mil pés. Desconhecido, averigue. Positivo. Vamos lá, galera. Vá, 282. Gato 3 solicita antena para os suspeitos. Eu tenho ele no contato, tá 2 mil pés, retorna IFF aliado. Está aqui uma aeronave para averiguar essa proximidade do contato. E Field, o que, que é fazer com essa aeronave a 9 mil pés? É, pessoal. A aeronave interceptadora está na escuta? Exército 01, de comando QG inocente, e estima pouso na terceira brigada em 15 minutos. Está transportando o comandante da Força Terrestre Esparta. Vocês estão mergulhando atrás da aeronave? O IFF retorna positivo. Acho que ele respondeu que é a unidade de guarda. Logo no começo do voo, nós recebemos uma missão de interceptação de uma aeronave dentro do nosso território que não respondia. Então mergulhamos em direção ao solo e averiguamos quem era. Meu IFF depois começou a retornar como amigo, mas mesmo assim a gente precisava de confirmação visual. Como escutamos pela comunicação de interceptação e como também vimos no documento de debriefing, que está aparecendo aí na tela para vocês, pode pausar para dar uma lida, a aeronave era um helicóptero amigo, transportando o General Ferrão do Exército Azul, que não informou o plano de voo antes do início desta operação. Com a interceptação aérea concluída, voltamos para um voo em formação para continuar a patrulha do nosso setor. Visual, líder, solta um flare, acho que é você agora. Visual. Entrando em formação. Médico, confirme a última para Enfield. Enfield para 296, 57 milhas, 20 mil pés, 2 contatos, combustível. Enfield copiado.
Pontiac Magic. Aqui o Enfield 2, tem o contato, estão a 20 mil pés, vindo hot pra gente. Tem o lock. Vendo um, Vanished. Peraí, tem lock no da frente de trás. Ciente. Vendo 3, separação 13 milhas mais próximo, mil pés. Ciente. Opa, confirma, pegou o da frente ou de trás? Aqui pra mim eu peguei o da direita. O 3 está com contato a 20 mil pés próximo aqui. 8 milhas, confirmo. Venom 3, Venom 4. Merged two ships. 2 mil pés, positivo. Tô com jammer aqui em cima de mim, tá difícil. Tá aberto. Eu vou abrir pra esquerda, tá? Pra ele não conseguir jamear todo mundo. Ok, recebendo o lock. Vai, vai. Splash, meu 2 e 3, liberado pra disparar. 3, break, break, menos 4. Enfield 3 pode disparar? 2 e 3 pode disparar. 3 tá de lock. Break, break, menos 3 pra 3, meia. Eu não sei se eu tenho condição. Dispara na gente, dispara na gente. Fox 3. Dispara em mim. Um, dependem. Um dependendo. Overkey. Vou confirmar de fora. Estão agressivos pra cima da gente. Dois e três, fala comigo. Dois tá aqui. Três defendendo. Quatro faixa. Eu tenho condição de disparo, não sei se é amigo. Um Railgun. Railgun em vocês? Um Fox, um Fennec. O Maiolo Fox 3. Líder, 9 mil pés. Eu bati um, indo defendendo. Cuidado que a gente tem missa calor. Confirma, abate. Eu abati um, eu tô retornando 90 graus. Recebemos a tarefa de abater dois inimigos, que depois descobrimos que eram dois MiG-29s. Meu primeiro lançamento acertou, mas apenas danificou um MiG-29 e depois meu segundo lançamento destruiu um segundo MiG-29. Logo em seguida o líder Enfield 1 abateu o primeiro MiG-29 que eu tinha danificado. Mal terminamos o engajamento, já recebi uma nova tarefa do Magic, como vocês vão ver. Tá pagando pra ti. Droga, não tô escutando, passa pra mim. Retorne, mensagem. Enfield 2 na escuta, pode repetir. Enfield 2, proa 080, 30 milhas, 3 pés, buster, positivo. Repete pra mim, Magic, Enfield 2. Body Spike F15. Enfield 2, Magic 080, 30 milhas, 3 mil. Positivo. Copiado. Enfield 2, 110, 10 milhas, 3 mil pés.
Envio de Uno, curva direita, proa 070, top. Bom, top. Bom, Tiak, pra 303, 25 milhas, 5 mil pés, 2 contatos, hostis. Magic Infield 2, tem visual no inimigo a 1000 pés, 10 mil milhas de mim, posso abater? Afirma, Infield 2, já era pra ter feito. Break, break, Venom 1 pra 308, 18 milhas, 1500, Hot, hostil. Tenho contato, vai, cara. Infuse 2, Fox 3. Mano, Infuse 2, Splash. Infuse 2, ciente, você deu Splash no contato errado. Volte para ponto de cap, break, break, Venom 1 para 267, 8 milhas, 2 mil pés, com rotativo. Ok, nessa hora eu fiquei bem confuso o que aconteceu. Recebi direção, distância e altitude de um inimigo. Segui as instruções do Magic e abati o alvo para em seguida falar que eu bati algo errado. Na hora eu não entendi, mas vendo pelo TAC View agora, podemos ver que os GCI me direcionava para bater um helicóptero inimigo. Eu ora capturava e ora perdia ele do meu radar o tempo todo. Estava difícil conseguir localizá-lo. Voando próximo e na mesma altitude, tinha um F-14 inimigo que acabou aparecendo no meu radar. Sem perceber a diferença de sinal, disparei e abati o F-14 inimigo e, entre aspas, acabei errando o alvo. Mas logo em seguida o Magic pagou as instruções para outra aeronave amiga abater o helicóptero inimigo que era o meu alvo original. E agora as coisas começaram a ficar um pouco preocupantes. Meu combustível começou a ficar um pouco baixo e o sol se pôs. E nessa situação não tínhamos material de visão noturna e o voo teria que ser feito só com instrumentos. Mesmo assim, os inimigos continuaram nos atacando e seguimos na defesa do nosso espaço aéreo. Aqui em Field 2 está preocupante, porque eu não estou conseguindo enxergar nada e não estou com combustível. Infield 2? Infield 2, proa 270. Proa 270. Infield 1 e 2, pra 264, 50 milhas. Stack 28 mil e 15 mil. Sendo engajado por Hornets. Pra suporte. Descobre. Uma chance, 02, pra te pular fora. Não, vamos dar apoio. Eu tô vendo no radar. Top, R-53, bugou. Bom dia aqui. Aguarde, fone é muito ruim. Break, break, infield 1 pra 278, 39 milhas, 6 mil pés, hot, hostil. Infield 1 no copo. Aqui infield 2, bugou. Infield 1 e Infield 2, Infield 273, 40 milhas, 22 mil, Hot, hostil. Copiado Infield 2 indo pro abate. Infield King to left. Magic Venom 3, Spike de Big 29, rua 250. Infield 2, separação 33 milhas, 23 mil. Infield 3,
Infield 2, Fox 6. Infield 3, BRA 303, 30 milhas, 17 mil pés, hostil, curvando à esquerda, engajado por Infield 2. Infield 2 indo coach. Infield 2 indo coach. Tô no suporte de você, tô mais no suporte. Venom Magic, RTB. Venom RTB. Field 1 para 276, 20 milhas, 2 mil pés, Rod. Field 2 Cold indo 090. Field 2 Magic. Field 2? Magic Field 2? Vai em Field 2. Bingo Fio, preciso de... pra casa. Break, break em Field 2, RTB. Field 1, BRA 283, 12 milhas. Break, break. Em Field 3, separação 15 milhas, 3 mil pés. Em Field 2 e... em Field 1 e 3, contact fader. Em Field 1, espaço. Ciente em Field 1. Bom, em Field 1. Recebendo todos os avisos que eu estava com realmente pouco combustível, fiz apenas um lançamento de um Fox 3 e pedi para retornar para casa. Meu míssil fez o trabalho dele, que foi de atrapalhar o inimigo, o que abriu chance para o Infield 1 conseguir abatê-lo. Com isso, recebemos a notícia que os céus estavam limpos e sem inimigos, então a gente podia voltar para a base e pousar. Magic Infield 1 e 3 ainda pode operar. Ciente Infield, RTB. Positivo, Infield, RTB. Infield 3, estamos fazendo curva pela esquerda para retomar a proa 24. Ciente, curva pela esquerda. Aqui Infield 2, se aproximando para pouso em Nauchik. Para a coordenação Nauchik, pista liberada. Nauchik, Infield 2, aproximação final. Pista 2, 3-0. Infield 2 na pista controlada. E assim concluímos mais um ATO da Operação Spartan. Conseguimos concluir a missão com sucesso e pousamos em segurança, mesmo sob mau tempo. Alguns dias depois, recebemos um documento de debriefing completo e descobrimos que o Enfield foi um dos grupos de destaque. Olha só, tá aparecendo aí na tela para vocês. Uma coisa que eu achei muito imersivo, nós recebemos notícias sobre o conflito que participamos e, interessantemente, pudemos ver o ataque de drones que quase nos matou no início dessa missão do ponto de vista do País Vermelho. Vermelho respondeu com tentativas de ataques que foram reprimidos pela defesa aérea. Alguns drones foram utilizados em um ataque sincronizado e conseguiram destruir aeronaves em bases de azul. Após esses ataques de vermelho, analistas sugerem uma intensificação dos combates pelas Forças Armadas de Azul. Os novos episódios da Spartan já estão marcados e, inclusive, já começamos a receber as notícias da continuação da lore. A partir da base de Sot, é possível avistar a fragata danificada próxima da costa de Azul, em posição vulnerável a novos ataques. O almirante Barroso
preocupado com a segurança da Esquadra Azul, participou de uma demonstração numa base naval. Novos drones de vigilância que equiparão os navios de guerra da Armada foram demonstrados para o comandante da Força Naval Componente. Infelizmente, a FNC ainda terá que se adaptar e treinar bastante para poder empregar o novo equipamento. E lembra que no começo do vídeo eu falei que tinham outros 40 jogadores no servidor? O que vocês assistiram hoje foi apenas o meu ponto de vista. Então eu recomendo muito mesmo assistirem esse evento do ponto de vista de outros jogadores que estavam lá também. Neste evento vocês podem assistir também as imagens do The Camper e, obviamente, irem no canal dele e se inscreverem. E temos também, do ponto de vista, do Jean-Bock Cid. E, novamente, todo mundo tem a obrigação de ir no canal dele lá e se inscrever também. Então, para assistir outros pontos de vista desses dois canais que eu recomendei, todos os links estão na descrição deste vídeo. Gostaria de mais uma vez agradecer muito aos organizadores desse evento, principalmente ao canal Aviação Militar por criar e promover essas missões. Se vocês gostaram desse vídeo, não deixe também de dar uma passada no canal Aviação Militar e se inscreverem por lá. Se você tem interesse em participar desses eventos, tenho links para o Discord do DCS World Brasil na descrição desse vídeo. Lá vocês podem pedir para participar do evento Esparta. Mas eu vou deixar um aviso para todo mundo. Vocês precisam ter um grande domínio da aeronave que for pilotar e saber trabalhar em equipe. Tenho consciência que, para participar, vocês devem mais ajudar do que atrapalhar. Eu não quero desestimular ninguém, mas acho que é um aviso necessário para todo mundo que queira participar desse mundo maluco. Se você já sabe pilotar bem um avião no DCS e quer essa nova experiência mais completa, venha participar. É isso aí, espero que tenham gostado desse vídeo. Deixe um like, um comentário o que acharam e também compartilhe com seus amigos. Ajuda bastante o canal. Até a próxima e vamos voar!